Ok, já estamos a gravar. Boa tarde e sejam bem-vindos à visita virtual à CMS. O meu nome é André e comigo tenho a... Inês. Nós trabalhamos aqui no CERN e eu fiz o do 5º ao 12º ano nos pelos do Exército. E pensei que em vez de termos só uma conversa, que vos pudesse mostrar aquilo que nós fazemos aqui e as coisas em que, por exemplo, eu estou a trabalhar. A Inês vai ter a bondade de me substituir enquanto eu andar lá por baixo perdido nas cavernas. A Inês não andou nos pelos do exército e também não faz física, portanto, as perguntas esquisitas deixem-nas para mim, não massacrem a Inês. A Inês faz coisas muito engraçadas em informática e ela depois pode-vos falar sobre isso, certo? Sim. Inês, tu vens de onde? Eu sou do Porto. Tu, André? Eu sou de Lisboa. Ok, então a forma como nós vamos desenrolar esta sessão é que eu vou ter que me ir preparar, meter um capacete e uma série de coisas. E vou lá abaixo à caverna onde está o detetores. Ok, vocês já ouviram falar de detetores? Quem é que sabe o que é que se faz aqui no CERN? Mãos no ar. Quem é que já ouviu falar do CERN? Quem é que quer vir ao CERN? Ok, estou a ver que temos um candidato. Ou uma candidata, não consigo destrinçar bem daqui. Não, dá para... Eu consigo ver, mas não consigo destrinçar bem. Ai, temos... não sei bem se é um chefe... Chefe de pelotão, chefe de secção, enfim. Bom. Olá. Olá, eu sou Salvador Fernandes. Sou um dos pilotos do Exército e eu sei mais ou menos o que é o CERN, acho eu. Então diz-me lá, o que é que tu ouviste sobre o CERN? Eu ouvi que isso tem aí chama-se LHC, que é o colisor de partículas, acho eu. Onde vocês estudam tipo, o comportamento dos átomos, como se, assim lá, tipo, como se estivessem no espaço sideral, basicamente. Isso é tipo, está localizado numa caverna 100 metros abaixo do Sol, acho eu, mais ou menos. Eu não sei muito mais coisas, porque eu vi isso num livro que é do Stephen Hawking, que é Uma Aventura no Universo, acho que é assim que se chama. E pronto, é só isso. A minha noção do CERN é, acho que é isso, é tipo um centro de pesquisas sobre as partículas e isso no Ok, espaço. e tens assim uma ideia de qual é que é o tamanho do CERN? Qual é que é a tua ideia assim do tamanho do CERN? Eu sei que é muito grande, porque eu li no livro que as peças do colisor de partículas eram bastante grandes, tipo, e pesavam bastante, tipo 50 toneladas ou 50 mil toneladas, já não me lembro, acho que era uma coisa assim do género. Então, é isso que eu sei mais ou menos, é isso que eu lhe posso dizer. Pessoal, o Salvador está muito bem informado. Falou aqui um bocado nos átomos frios, mas enfim, não há problema. Obrigado, Salvador. O CERN está aqui ao pé de Genebra. Zoltan, can we please see the overall location? E é mesmo muito grande. Para vocês terem uma ideia, nós estamos na experiência CMS, que é ali do lado esquerdo no ecrã, e está... Se CMS fosse na primeira secção, o resto do CERN, que é ali do lado direito, ao pé da Alice, seria em Almada. Ok? Portanto, este colisionador que o Salvador mencionou, o LHC, que é o grande colisionador de hadrões, que faz colidir protões e íons pesados, tem 27 quilómetros de perímetro. E, portanto, nós para chegarmos aqui hoje tivemos que fazer... Fronteira. Exato. Passar a fronteira entre a Suíça e a França e depois é sempre a acelerar por quantos minutos? Eu vim de autocarro, por isso foram 20 minutos. Ok, eu vim de carro e foram 20 minutos também. Portanto, nós estamos aqui um bocadinho no meio do campo. Vocês podem ver neste diagrama que o LHC passa em vários sítios e, como o vosso colega disse, o acelerador está a 100 metros de profundidade. A razão pela qual está a 100 metros de profundidade... Zoltan, can you see the cutout of... The 3D cutout with the depth, with the accelerator down. Exactly, thank you. Este é um esquema de como o acelerador existe aqui nesta região.
A primeira coisa que vocês podem ver aqui é que há montanhas do lado esquerdo, que são os Alpes, e depois há montanhas do lado direito, que é o Jura. É uma cadeia montanhosa onde foram encontrados os primeiros fósseis que deram origem ao nome Jurássico. Não há aqui parques. Depois, os detetores, vocês veem, há uns poços, há umas linhas verticais, são poços, e eu e a Inês estamos aqui por cima de um desses poços, que tem, portanto, debaixo dos nossos pés, há uma placa de betão e depois são 100 metros. De profundidade? até o céu, mas... Exato, são 100 metros de ar até lá abaixo. Porquê é que estas coisas foram postas, colocadas a 100 metros de profundidade? Porque é mais estável em termos geológicos. Portanto, a razão não é porque é caro comprar os terrenos à superfície, não é porque a temperatura lá embaixo é fresquinha o ano inteiro e constante, não é porque estamos fora de ação dos raios cósmicos, que são partículas que interagem na atmosfera, não é porque temos medo da radiação e as colisões e não sei o quê e o mundo vai acabar, não é porque estejamos a esconder nada, é pura e simplesmente por uma questão de estabilidade geológica. Porquê? Porque todo o vale que vocês veem nessa figura é terra que foi arrastada pelo glaciar do Rhône na última glaciação. Portanto, é altamente instável. Este é o mesmo, isto aqui é um bocado um lamaçal. E, por exemplo, para escavar o poço que nós estamos aqui, este poço que está aqui debaixo de nós, foi preciso congelar o chão. Porque há um lençol freático. E, portanto, foi literalmente preciso congelar toda esta zona. Depois... fez-se o buraco, colocou-se o betão e depois é que se descongelou. Portanto, aqui no CERN não há só físicos malucos, não há só cientistas malucos, não há só informáticos, há pessoal que faz engenharia civil, pessoal que faz engenharia mecânica, engenharia das superfícies, química, eletrónica. Há bombeiros. Há bombeiros. Nós temos os nossos próprios bombeiros que são treinados para coisas menos normais, ou menos usuais. Há o quê? Há toda uma força de segurança. Há enfermeiros também. Há enfermeiros. Enfim, o CERN tem toda uma série de profissões e, em particular, não obstante haver uma grande comunidade de físicos que vem utilizar estes aceleradores, a esmagadora maioria dos empregados do CERN não são físicos. São as pessoas que fazem, por exemplo, contratos internacionais quando é preciso comprar qualquer coisa. É preciso perguntar a todos os países membros, todos os Estados membros, se têm companhias, se têm empresas que possam providenciar esse serviço ou esse produto. Ok, alguém tem alguma pergunta acerca do que é o CERN e como é que o CERN aqui se coloca? Ok, siga. Salvador, certo? Tu não voltaste a enfiar-te lá atrás? Ah, não. Não, o Salvador voltou a enfiar-se lá atrás. Olá. Então, olá, sou Rodrigo Barroso e eu tenho uma pergunta que é como é que, pronto, o senhor foi parar ao CERN? Na altura apanhava-se o avião? Sim, mas como é que ao sair do instituto... Eu percebo a pergunta, estava a brincar contigo. Isto é uma das coisas que acontece nos pilos, é as pessoas são demasiado sérias. Portanto, eu fiz quando acabei o 12º ano, na altura nós tínhamos os bacharelatos em engenharia mecânica, eletrotécnica e contabilidade, e eu na altura havia uma universidade ao lado de casa dos meus avós, que é o Instituto Superior Técnico, não sabia bem o que é que era, mas tinha um curso de física e um curso de matemática, e portanto naquele totoloto do acesso ao ensino superior escrevi física e matemática e entrei em física. Portanto, fiz um curso de 5 anos em engenharia física tecnológica. Na altura, podia-se, com 18 dava para entrar. Hoje em dia, pelos vistos, é preciso ter 19.97, ou uma coisa assim do género, uma nota absurda para entrar no curso. E quando estava a acabar o curso de Engenharia Física, estava a trabalhar em coisas completamente diferentes. Tinha tido uns professores absolutamente horrorosos de Física de Partículas, que nunca davam aulas, estavam sempre a fazer... E quando davam aulas, diziam coisas erradas, que era divertido, mas triste. E acabei por... foi-me feita uma proposta para vir ao CERN durante 2 meses, trabalhar numa coisa que era programar, e eu pensei, ok, eu sei programar, esta coisa do CERN, enfim, não tem muito mau aspecto, vamos lá ver. Epá, cheguei cá, puseram-me
puseram-me numa camarada um bocado pior, um bocado pior do que as coisas que nós temos aí na primeira secção. E era inverno, estava frio, nevava, eu tinha que fazer para aí um ou dois quilómetros para ir para o sítio de trabalho, e não havia autocarros como há agora, era um bocado mais complicado. E portanto, ao fim desse período, tinha visto uma série de coisas que se faziam cá, em particular relacionadas com a construção dos detetores, os sistemas, portanto, fazer um detetor, que não é propriamente uma coisa, é uma coisa que requer várias disciplinas, mecânica, eletrónica, termodinâmica, física dos materiais, e disseram-me, então, queres vir fazer um doutoramento? E eu disse, se for para fazer aquilo, sim, se é para continuar a fazer estas cenas de programação e mais nada, temos pena. Portanto, depois voltei para Lisboa, tinha uma série de entrevistas de emprego com consultoras, na altura McKinsey e essas tipas que eram os Big Five, e depois recebi uma chamada a dizer, pronto, se queres vir para o CERN fazer aquilo que queres fazer, podes vir. E estou cá desde 2001, portanto já lá vão mais de 20 anos. Ok, obrigado. Obrigado. Nada. Mais perguntas? Alguma pergunta? Então é assim, eu vou com o Andrés. Andrés Binerra. O Andrés não é espanhol, mas é só para vos dar uma ideia da variedade de pessoas que nós temos aqui no CERN. Neste momento está aqui na regi, temos o suporte técnico, perdão, o realizador e a realizadora. Aqui é o Zoltán e a Noemi, que são húngaros. O Andrés, não me acuerdo jamás de onde vinas. De Puerto Rico. Puerto Rico. Não és Colômbia, não és Bolívia. A Inês vem do Porto, a Noemi vem da Hungria. Nós temos aqui pessoas, não é literalmente de todo o mundo, mas de quase todo o mundo. É, exato, vocês estão a ver ali todo o equipamento. Isto é que era bom para organizar a récita. O Zoltán tem um equipamento espetacular para organizar eventos. Mas, por exemplo, eu neste momento tenho um estudante alemão, tenho um estudante sérvio, tenho um estudante português, tenho uma estudante boliviana, temos pessoas italianas no grupo. Há aqui uma grande, grande mistura. E realmente é agir, ver como é que as outras pessoas pensam e o que é que elas aprendem. Portanto, o que vai acontecer é que eu e o Andrés vamos nos equipar para descer lá abaixo à caverna, para vos mostrar o detector, e vou-vos deixar com a Inês. Uma coisa extremamente particular sobre o que vai acontecer hoje, que é raro, é nós podermos entrar na caverna experimental, porque o LHC parou os feixes e, portanto, nós vamos poder entrar, e o campo magnético de CMS está ligado. O campo magnético de CMS é 100 mil vezes mais intenso que o campo magnético da Terra. E eu espero poder mostrar-vos algumas das consequências dessa maravilha da tecnologia que é o campo magnético de CMS. Ok? Ótimo. Inês, muito obrigado e até já. Ok, então vocês vão ficar comigo. Se durante a visita vocês tiverem perguntas ou quiserem saber mais, depois quando o André voltar, vocês podem fazer várias perguntas, porque, como ele disse, eu sou de informática, não sou de física, e também não trabalho no CMS, só trabalho no CERN. CMS é um bocado mais específico, e por isso eu não vos posso responder a tudo, mas ele vai saber responder a tudo, de certeza. Para também dar um bocado de informação, o André disse como é que chegou cá. Eu vim para o CERN há 4 anos atrás e eu estudei numa universidade no Porto, estudei informática e depois simplesmente fui ver que oportunidades é que o CERN tinha, vi que tinha estágios e decidi candidatar-me e consegui entrar. Gostei muito do meu estágio e acabei por ficar cá, já estou no quarto ano cá e gosto muito. E era aquilo que o André também estava a dizer, há muitas áreas que vocês podem estudar e que depois podem vir para o CERN. O CERN tem imensas oportunidades, quer seja para estudantes, quer seja para mais tarde. Existe também um programa que é ser Summer Student, ou seja, vocês podem vir cá no verão e ficar cá um mês ou dois meses, e é muito giro. Sim, é muito fixe, dá para ver, dá para conhecer pessoas de muitas nacionalidades, de, como o André disse, de culturas diferentes, de pensão diferente, e então é muito interessante. Por isso, se vocês estiverem interessados, existem muitas oportunidades e aproveitem. Eles estão-se a preparar para ir,
Portanto, o CERN é um grande complexo. Nós somos tipo 7 mil pessoas que trabalham aqui. É mesmo muita gente. Eles ainda estão aqui. O que é que eu vos posso dizer mais? Nós temos... Vocês viram que naquele mapa que o CERN, pronto, tem este... O LHC é muito grande, não é? Tem 27 quilómetros. E tinham 4 pontos. Esses 4 pontos são as 4 experiências. É onde existem 4 detectores. Que era o CMS, que é onde nós estamos agora. O Atlas, que é na Suíça. O CMS é em França. O Atlas, que é na Suíça. O ALICE e o LHCb. E eles todos estudam coisas diferentes. O ALICE e o LHCb são mais específicos. Por exemplo, o ALICE estuda coisas como íons pesados. O LHCb é algo mais específico também. Enquanto que no Atlas e no CMS nós estudamos coisas assim um bocado mais gerais, um bocado mais de física geral. E aquilo que acontece é que existem mais aceleradores para além do LHC. E existe um complexo, que é tipo uma cadeia. Eles são, no início são pequenos, digamos. E depois vão sempre aumentando o seu tamanho, e a cada cadeia eles também aumentam os protões que lá estão, aumentam a velocidade em que andam, não é? Até que chegam ao LHC, e aí tentamos acelerá-los cada vez mais, através dos ímãs que nós temos, e quando chegam a 99% da velocidade da luz, nós então fazemos estes protões colidir nestes 4 pontos, estas 4 experiências. E o que é que nós tentamos ver com essas colisões? Depois o André explica-vos com mais detalhe e assim, porque lá está, tem a sua componente física, mas assim, muito geral, nós tentamos ver que novas partículas é que são criadas quando estes protões, então, colidem a alta velocidade. E pronto, nós temos estes detectores que são basicamente câmaras fotográficas muito grandes, que são muito pesadas, como o vosso amigo disse. Por exemplo, o CMS tem 20 metros, não, 19 metros de altura, o Atlas tem 25 metros de altura, ou seja, são coisas mesmo muito grandes. Estão aqui as outras experiências, então, que eu já vos falei, o Atlas, o CMS, o ALICE e o LHCb. Eles são todos construídos de maneira diferente, porque, como eu vos disse, eles também estudam coisas diferentes. O CMS e o Atlas estudam, então, ajudam-nos a estudar então, coisas mais gerais da física. E então, como eu estava a dizer, nós fazemos estes protões colidir e tentamos perceber que novas partículas é que foram criadas nesta colisão. E deixem-me só procurar aqui um slide. Eu não sei se está... Ah, não. Tem que ser os outros. Não, a mexer nos slides. Eu não sei se vocês querem testar. Ok. Ok, consegues ouvir-me, Inês? Ok, então isso quer dizer que todos conseguem ouvir-me. Então, nós estamos aqui no hall de superfície, onde o detector foi montado. Portanto, o detector de CMS tem 11 fatias, e as fatias foram todas montadas à superfície e depois foram descidas ali no poço em que a Inês está. Nós não a vamos atirar ao poço, o poço está completamente fechado. Inês, tu estavas a falar da física. O que é que estavas a falar? Estava só a dizer que nós temos outros 4 detectores e que alguns são mais específicos. Nós aqui tentamos falar um bocado mais geral, aquilo que eles procuram, certo? Atlas e CMS tentam ver tudo, o que quer que seja que é produzido, em particular coisas que nós ainda não conhecemos, e é uma noção um bocado esquisita, como é que se pode procurar coisas que ainda não sabemos o que é, mas tipicamente o que é importante nestes detectores é cobrir todos os ângulos possíveis à volta do ponto de colisão. Portanto, quando há uma colisão e se produzem várias partículas, se houver, por exemplo, uma partícula de matéria escura que escapa, se tivermos detector a toda a volta, podemos saber que falta energia naquela direção. Agora, o que vai acontecer é o seguinte, quando eu entrar numa zona com muito barulho, eu vou falar muito alto. Isto é porque vocês não vão ouvir, porque estes fones cancelam muito bem, este microfone cancela muito bem o ruído, mas eu apanho com o ruído e, portanto, aumento o meu volume. Portanto, desculpem se eu gritar, eu sei que vocês não vão ouvir o barulho, mas nós vamos entrar agora aqui numa zona barulhenta.
porque CMS não é propriamente um escritório, é uma zona industrial com atividade que está sempre a acontecer. Este é o aspecto que o acelerador tem, é um... e em particular vocês estão a ver aqui, há uma série de fitas, estas fitas são as fitas supercondutoras que fazem as bobinas dos magnetos do LHC. A bobina de CMS está ali do outro lado. Portanto, nós vamos descer este poço aqui. Vocês estão a ver estes tubos que aqui estão, são parte do sistema de ventilação. Portanto, há todo um trabalho muito aturado na ventilação deste todos estes 27 km. E, como estava a dizer, o magnete CMS passam 18 mil amperes por estes condutores. Portanto, vocês estão a ver o tamanho destes condutores e o que acontece, a eletricidade, na realidade, passa, os 18 mil amperes passam por uns pontinhos negros que há no centro destes fios de cobre. Pois os fios de cobre estão numa matriz de alumínio razoavelmente puro e depois temos alumínio normal industrial à volta. Portanto, a esmagadora maioria do material nesta bobina é estabilidade mecânica. Para vocês terem uma ideia, o supercondutor são estes fiozinhos minúsculos que aqui estão, e é nestes fiozinhos minúsculos que passam 18 mil amperes quando nós temos o magneto a funcionar, como é o caso agora. Para terem uma ideia do tamanho do magneto, vocês estão a ver ali as pessoas dentro, portanto isto é uma bobina, a bobina tem este diâmetro, portanto são cerca de 7 metros, e isto são as pessoas que desenharam este magneto no princípio dos anos 2000, e ainda está a funcionar. Ok, o que vai passar, o que vai acontecer a seguir é que nós vamos ser, vai haver um controlo, portanto nós temos, para poder entrar, eu tenho uma coisa que se chama um dosímetro individual, portanto isto mede a radiação a que eu estou exposto, e eu posso-vos dizer que o que este dosímetro, a maior radioatividade que este dosímetro alguma vez viu, foi quando eu me esqueci dele na minha mochila e fui a Manila. Portanto, esteve 40 e qualquer coisa horas num avião, e quando está no avião não temos a atmosfera a filtrar os raios cósmicos para aqui vêm. Portanto, nessa altura recebi um telefonema do Serviço de Radioproteção do CERN a dizer o que é que o senhor andou a fazer. De resto, em 20 anos no CERN nunca tive qualquer problema. Portanto, quando eu entrar aqui neste sistema, esta porta vai abrir, eu vou entrar, vai verificar que eu estou vivo e que a minha íris bate certo com aquilo que está na base de dados. Portanto, isto é a identificação do olho. Portanto, vamos abrir a porta. E uma pessoa entra aqui, fica muito quietinha à espera que a porta feche, porque este espaço verifica se nós estamos sozinhos, só há só uma pessoa. E depois vou olhar para o sistema. E desta vez funcionou. E agora vamos esperar que o André faça a mesma coisa. Portanto, vocês vão poder ver em direto. Portanto, a porta abriu. O André está a entrar com a câmara muito... o sistema aqui é um bocado... é muito sensível. O André demorou um bocadinho de tempo a mais para entrar. E o sistema fica logo confuso. Go! Ok. Ora bem, I think you're just being too slow for its taste. There you go. E agora ele tem que ficar mesmo muito, muito quietinho. As portas fecharam-se e ele agora está a olhar para a câmara. Está a verificar se são os olhos dele e voltou a abrir-se. Ótimo. Exato. E aqui nós temos montes de portas. Portanto, nós acabamos de entrar numa zona que está em sobrepressão. Portanto, eu estava-vos a falar de haver todo um esquema de gestão de fluxos de ar nas cavernas e nos túneis. E
uma das coisas que é muito importante é que se houver uma explosão do acelerador, foi uma coisa que aconteceu em 2009, libertam-se 2 toneladas de hélio líquido. Então vocês estão a ver, o elevador está neste momento no menos 1, que é menos 75 metros de profundidade, e 75 metros são para aí uns 25 andares. Portanto, nós vamos descer quase 30 andares debaixo de terra. Se houver uma explosão e se libertar hélio, rapidamente desaparece o oxigênio que nós precisamos para viver. E, portanto, o acelerador tem uma pressão mais baixa do que a caverna onde nós vamos, e o próprio elevador, todo este poço deste elevador, está em sobrepressão em relação à caverna onde temos a experiência. Portanto, no caso de haver um problema, nós temos só voltar e esperamos para o elevador. Por exemplo, se houver um incêndio, ao contrário de todas as instruções que nós aprendemos em todo lado, nós aqui voltamos para apanhar o elevador. Andrés, vamos-nos? Ora bem, vamos ao menos 2 e vocês vão poder ver uma espécie de, não é bem countdown, mas ao contrário. Portanto, nós temos 3 cabos, menos 1, menos 2 e menos 3. Conseguem ouvir? Sim. Nós perdemos-los porque quando eles estão no elevador nós ficamos sem rede para, com eles, mas eles já voltam. Entretanto, eles estão a ir para então 80 metros. Eu só vos queria mostrar um bocado o póster que está aqui atrás. Exato. Este póster é tipo 1 para 1, ou seja, é mesmo tamanho real. E eu vou andar até ele, só para vocês terem um bocado de noção do tamanho, porque ele realmente é mesmo muito grande. Não sei se vocês conseguem ver. Portanto, isto é mesmo tamanho real, como o que está lá embaixo. E, no entanto, é algo incrivelmente grande. Outra coisa que eu vos queria dizer era que na construção, portanto, o André disse que o CMS tem 11... We should be working. Ok. Será que eles já voltaram? Sim. Já voltaram. Okay. O que estavas a dizer? Estava só a mostrar o póster, como é 1 para 1, e o quão grande é. Exato. Então, é assim, desculpem lá, eu estava a olhar para o ecrã em vez de estar a olhar para a câmara. Nós chegámos cá abaixo ao menos 1, ao menos 2, e portanto estamos a menos 80, estamos a 88 metros de profundidade. O que eu tinha começado a dizer no elevador é que no elevador temos menos 1, menos 2 e menos 3. Depois nós vamos passar aqui pela caverna de serviços, que é onde pomos, por exemplo, aqui deste lado, temos uma série de transformadores que servem para alimentar todas as partes do detector. Nós trazemos alta tensão, linhas de alta tensão até aqui abaixo, e depois fazemos a transformação nesta zona. E, portanto, nesta caverna temos S1 e S2, e depois na caverna experimental temos X1, X2, X3 e X4. E para terem uma ideia da confusão, da maravilha que é trabalhar com físicos, o menos 1 corresponde ao S2, que corresponde ao X3. Portanto, é assim um bocado complicado. Portanto, esta zona está em sobrepressão e nós agora vamos atravessar toda uma caverna que tem eletrónica, mas eu acho que nós vamos diretamente para o detector e depois, se quiserem, podemos falar sobre a eletrónica. Alguém tem alguma pergunta sobre o que viu ou o que está a ver? É dizer... Não? Ok. Então, nós vamos passar aqui por esta caverna. Eu acho que há uma pergunta. Não? Alguém há uma pergunta? Está para vir perguntar algo? Não? Ok. Desculpa, André. Achei que havia uma pergunta. Nós não estamos a ouvir, André. Não sei se estás a falar connosco. Não, eu não estou a falar. Nós estamos só a andar. Eu tinha ouvido que havia uma pergunta. Não. Fui eu que me enganei. Eu achava que alguém tinha uma pergunta, mas não. Ah, ok. Desculpa. Então, só para vos situar, nós descemos o elevador neste poço e andámos ao longo desta caverna. E agora o que vamos fazer é passar nesta chicane aqui, de forma a aceder à caverna experimental. Entre estas duas cavernas, há um pilar de 7 metros de espessura de betão, e isto tem a ver exatamente com aquilo que eu estava a dizer do terreno aqui não ser grande coisa. Portanto, para suster o teto destas duas cavernas, foi preciso criar esta parede de 7 metros de espessura de betão. Depois, temos aqui, deste lado é o local
de acesso ao LHC e, portanto, toda esta zona em que nós estamos está em sobrepressão em relação ao LHC, é por isso é que esta porta é completamente vermelha e quem toca naquela porta, coisas más acontecem. E conforme nos vamos aproximando do detector de CMS, vocês podem ver já aqui o efeito do campo magnético. Portanto, estes clipes colam ao metal. Por causa da intensidade do campo magnético. Portanto, nós estamos a mais de 7 metros. Eu vou levar estes clipes vão vir connosco. E aqui vamos ter... Este é o último sítio em que uma pessoa pode vir quando há colisões. A partir daqui vamos entrar na caverna experimental. Para entrar na caverna experimental, nós vamos receber uma chave. Esta chave é a garantia de que não há colisões no LHC, que não vai haver feixe no LHC enquanto cá estivermos dentro. Portanto, quando eu colocar aqui o meu dosímetro, vai-se abrir uma destas mandíbulas. Ladies and gentlemen. Ok. Did you say something? Yeah, go ahead. Portanto, neste momento o que está a acontecer é que em princípio há uma comunicação com uma base de dados que diz o André e o Andrés estão marcados, têm uma marcação para ir lá dentro. Ok, deixem-me perguntar, Zoltan. I'm afraid you have to call the control room with a little button on the intercom. Ok. And ask so this them goes to click on to give you the key. Ok. Just tell them that is a virtual visit. Pronto, há sempre estes imprevistos, não é? Mas it's ok, vamos esperar que o André consiga então aceder ao CMS. O que vocês vão ver lá embaixo é, portanto, o detector CMS, como está aqui neste póster, vocês viram o tamanho que ele tem, só que ele neste momento ele é compacto, está todo fechado, portanto, se ele tivesse... Ah, o André já tem a chave. Não sei se vocês também conseguem vê-los, mas eles vão agora entrar. André, once you get the key, you have to put it in the... Yeah, exactly. Keep it turned. Vejo são muitos passos, porque é preciso muita segurança. E aquelas chaves, existe uma row, não é? Como, por exemplo, 10 chaves. E se as 10 chaves não estiverem lá, quando eles quiserem iniciar, então, estas colisões e que haja... Batch again, keep turned for 3 seconds. Eles querem que haja, então, feixe a circular. Eles têm certeza que não está ninguém nos túneis ou nos detectores. E então, se faltar uma destas chaves, quer dizer que alguém não a pôs de volta, quer dizer que alguém ainda não voltou de lá de baixo. E quer dizer que não é seguro e então o feixe não acontece e não acontecem as colisões. E é por isso que é tão importante estas chaves. Então estão a ver agora o André a fazer o check do... Yeah, ok. O Zoltan está aqui a dizer para vos dizer, por exemplo, isto agora está assim, com estas chaves e com este controlo, e estes imprevistos estão a acontecer, porque agora já temos o feixe, não é? Já existem, já antes e daqui a umas semanas vai existir então estas colisões, e é por isso que existe isto. Mas nós estivemos parados durante alguns anos, nos últimos 3 anos, por exemplo, não havia nada disto, uma pessoa com o seu dosímetro podia simplesmente... se tivesse acesso, podia simplesmente entrar e era super fácil, mas isto mudou recentemente, porque recentemente então recomeçámos os nossos testes, recomeçámos a ligar tudo, e é por isso que nós estamos assim um bocado, isto antes não era assim e agora já é,
Mesmo eu tive também, assim, fiquei um bocado, ok, e agora que chaves são estas no início? Porque já durante 3 anos que nós não usávamos isto. Mas eles já passaram, por isso está tudo bem. E eu acho que agora o André deve conseguir falar com vocês. Please don't forget to change the gimbal. Ok, obrigado Inês. Portanto, nós estamos neste túnel e na realidade esta chavezinha que cada um de nós tem, se nós a levarmos para casa, não há LHC para ninguém. Portanto, é uma chave que é dada com muito cuidado. Eu só vos queria dizer uma coisa, portanto, nós estamos neste momento neste túnel que basicamente é toda a largura da parede de betão que segura o teto das duas cavernas. E uma das coisas que acontece aqui é que nós temos rede telemóvel, portanto, só para vocês verem. André, só nós uma temos... coisa. O Zoltan está a perguntar se vocês mudaram o gimbal. We need to change the gimbal. Yes. No, it's fine. So, wait. So, we will change the gimbal when I'm done with this part before we go into UXE. Portanto, okay, nós temos aqui a rede telemóvel. E isto é uma coisa que não é muito conhecida, mas o CERN foi um dos primeiros adotantes de redes de celular, de telefonia celular, portanto, redes de telemóvel. E em particular, este cabo que está aqui por cima, preto, é uma antena de telemóvel. E porquê é que o CERN tem a sua própria rede de telemóvel? Portanto, o CERN é dono de uma rede de telemóvel, que depois subcontrata ao serviço, e a razão é porque quando a telefonia celular apareceu, foi uma enorme revolução para as comunicações. Como vocês podem imaginar, walkie-talkies não funcionam muito bem através de 100 metros de terra. E agora, nós vamos ter que fazer aqui uma alteração técnica para retirar uma parte metálica que está a segurar a câmara, porque vamos entrar numa zona com um campo magnético muito forte. Vocês já estão a ver aqui estes clipes que não ficam direitos. Inês. Sim, eu posso continuar até vocês mudarem. Só vos queria dizer uma coisa, que informar-vos sobre o CMS, que o André também me tinha dito, que seria importante referir, é que, por exemplo, vocês no póster estão a ver muitas partes vermelhas e toda esta parte vermelha é ferro, e isto ajuda a que o campo magnético seja reutilizado, entre aspas, que não seja desperdiçado, mas depois quando o André estiver a mostrar-vos o teto, ele explica-vos mais sobre isto. Eu suponho que ele também vos explique o que está dentro do teto, porque como nós vos dissemos, isto então tem as 11 camadas que depois nós descemos nesta rola aqui atrás, ou seja, isto onde eu estou depois abre-se, não é? E dá para... quando nós estivemos a montar tudo aqui na superfície, depois tivemos de descer estas 15 ou 11 slices, e, por exemplo, a mais pesada demorou 12 horas a ser descida, porque este poço, este shaft e a peça só tinham uma... o espaço entre elas era só de 5 centímetros de cada lado, por isso vocês têm de imaginar que é uma peça que... é muito pesada, é muito cara, não é? Com peças que foram feitas especificamente para o CMS. E então demorou-se 12 horas a fazer esta descida desta peça que era maior. E para ter a certeza que não acontecia nada devido a estes só 5 centímetros. Vocês estão a mudar a câmara. Ok. So now you can see the poster. So I was talking about these red parts all over. Okay, estamos prontos. Okay. Desculpa. Não, finalmente conseguimos. Isto é preciso de duas pessoas com doutoramento para mudar a câmara. Ora, nós estamos a chegar à caverna e, portanto, vocês, como eu vos tinha dito outra vez, fluxos de ar, e é atrás desta porta. Que está o detector
O detector de CMS, eu tinha-vos falado nas 11 fatias. Neste momento as fatias estão todas fechadas. O detector é como se fosse um acordeão, está organizado como um acordeão. E neste momento está tudo fechado para operar. Portanto, nós estamos à espera de colisões, talvez nas próximas duas semanas, e vai estar a fazer colisões até 2025. Portanto, os próximos, ele vai ser o terceiro período de tomada de dados do LHC. O primeiro foi em 2010, começou em 2010 e foi até 2012. O segundo começou em 2015 e foi até 2018. E se eu não agarro os clipes põem-se a voar. Então vocês estão a ver, esta é a direção das linhas de campo magnético aqui dentro. E se eu largar aqui os clipes, vamos mais perto, mais perto. Mais perto corre tudo melhor. Oh, uau! Isto é uma chave. Obrigado, André. Portanto, vocês estão a ver estas chaves, por causa do campo magnético, as linhas de campo magnético são, o campo magnético é tão forte que força, que compensa a atração gravitacional destas chaves de bocas, são como se fossem chaves de bocas, colam-se uma à outra. E a câmara também tem problemas em focar-se, também por causa do campo magnético. É uma coisa que acontece por causa dos estabilizadores. Os estabilizadores tipicamente são metálicos e, portanto, às vezes é verdade, a câmara não foca bem. Só estou aqui a garantir que estas coisas não vão sair a voar. Portanto, isto é o campo magnético fora do detector. Portanto, dentro do detector é 100 mil vezes mais intenso que o campo magnético da Terra. Shall we go? Shall we continue? Portanto, o que nós vamos fazer aqui nesta caverna, vocês... deixem-me só arrumar aqui as ferramentas. Portanto, ficam as ferramentas arrumadas. Não está colado, está mesmo... Bom, está colado, mas é força magnética, não está colado com cola. Deixa eu ver se eu consigo colocar estes aqui. Estão a ver, isto é o que os físicos fazem o dia todo, só estão ali a brincar com clipes. Não é o dia todo, é só de vez em quando. E quando fazem isto, divertem-se imenso, porque não é propriamente todos os dias que se vêem coisas assim a flutuar no meio do ar. Ora bem. Mas há mais coisas, por exemplo, estes sapatos são de biqueira de aço e também colam. Mas a gente vai ver lá mais em baixo, onde há um campo magnético é mais forte, vai colar bastante mais. Agora, eu queria vos dizer, só queria arrumar aqui as ferramentas para depois... quietinho. Isso mesmo. Ora bem, aqui atrás de mim estão estas torres verdes, são as várias fatias de CMS. Portanto, esta é aquela que nós chamamos menos 3, menos 2, menos 1... E são fatias mesmo que se encaixam como se fossem tampas. E depois ali mais para o fundo, se vocês repararem para o fundo, e nós podemos ir lá, que é a vantagem de fazer uma visita virtual, é podermos ir a todo lado. Vocês estão a ver, com visitantes, com uma visita normal, não íamos poder passar deste ponto. Mas como é uma visita virtual...
Ah, isto é outra coisa que... Pá, desculpem lá, mas isto, enfim, como físico, brincar com os campos magnéticos tenta agir. Portanto, não interessa o que é que eu posso rodar. Eu rodo a mão, mas a chave quer sempre estar na mesma direção. Anda cá. É um bocado como levar um animal à trela. O que eu estava a mostrar é, a todo o comprimento, nós temos aqui várias destas fatias. E, portanto, o que nós vamos fazer é vamos passar por cima de uma das pontas de TMS e depois vamos para o outro lado e depois descemos lá abaixo. O André estava a mostrar-vos a complexidade, há toda uma série de cabos, fios, tubos que têm de ser todos colocados. Há dezenas de milhares de quilómetros de cabos, fios e tubos e fibras óticas no detector. Esta parte que vocês estão a ver agora é uma parte que está assim no meio do ar, digamos assim. É uma parte do detector que se dedica a um tipo de partícula. Portanto, é um tipo de medidas que se fazem aqui. Depois, toda a parte de cor de laranja, toda esta parte de cor de laranja é um escudo de radiação e o feixe do LHC passa num tubo que está ali dentro, no meio, no centro. É um tubo, é o tubo onde passa o feixe do LHC e as colisões acontecem dentro do detector, lá no centro, mesmo no centro de CMS ali dentro. Portanto, nós vamos subir ali acima e já falamos outra vez. Inês? Sim. Zoltan, what can we show? Ok, Sim. Se não quiseres, não há problema, se não tens qualquer coisa para. Eu acho que eles têm vocês perguntas. Vocês podem ver. Perguntas? Tem perguntas? Ok, então, perguntas. O timing está um pouco. Eles têm que treinar para o 25 de maio. Estamos a ficar com o tempo reduzido. Sem tempo? Ok, então vamos embora. We are out of time. Quanto tempo? 20 minutos. Quantos? 20. 20, 2-0. 2-0. Ok. Então é assim, isto é uma vista da parte de trás do detector e vocês estavam a ver há bocado a chave, estava toda no ar e agora aqui está muito mais baixo porque estamos muito mais longe do campo magnético. Portanto, o que nós vamos fazer agora é vamos descer até ao chão, até ao chão da caverna e depois a despachar o assunto. Boa? Vamos embora. Vocês não têm questões? Não querem, não têm assim mais curiosidades? Queiram perguntar ao André? Ou à Inês? Pois assim, mais curiosidades também é que, por exemplo, nós temos uma technical stop em dezembro e as pessoas também costumam poder visitar em dezembro e aí já tem mais possibilidade do detector já estar aberto e de ver outras partes do detector. Por isso é sempre bom fazer visitas nessa altura. Depois vocês também com a imagem do André conseguem ver o tamanho do detector, que é bastante, é gigante. Comparado com ele. mesmo, acho que as partes laranjas também é onde ele está. Bem, vocês conseguem ver esta parte vermelha, é uma parte feita de metal e também podem ver os meus pés aqui. Andrés, can you just show... Portanto, toda esta parte está magnetizada e por isso é que os pés têm assim um andar um bocado esquisito, porque estão a ser atraídos por tudo isto. Portanto, se uma pessoa vier aqui com o pé, não... Ah, yours are not magnetic, you're lucky. Portanto,
o campo magnético aqui é mesmo muito forte. Ok, vou-vos mostrar o Andrés a tentar puxar. Ok, estou mesmo a ver que é difícil focar, mas... Olha, portanto, o campo magnético está ligado. Vocês estão a ver, fazer rodar a chave, ela realmente tem uma orientação preferida, que é ao longo das linhas do campo magnético. Ok, enquanto o físico se está a divertir, you're having fun, that's fine. Quero só, we can leave them here, we'll pick them up on the way back. Queria só fazer um bocado o percurso do tentador. At the feet, where you are, the magnetic field is half a Tesla, at the edges especially. Ok, o Zoltan está a dizer que é oito vezes mais baixo do que o campo dentro do detector. Por exemplo, aqui nesta zona onde nós estamos, mais uma vez, em particular aqui, não sei se conseguem ver o meu pé, está mesmo... É, portanto, nós estamos aqui nos pés das fatias centrais de TMS e eu só queria ir até ao outro lado. Portanto, vocês podem ver, toda esta parte a vermelho é metal, é ferro, que serve para fechar o campo, as linhas de campo magnético. O detector é basicamente, tem os dois lados são idênticos, portanto nós neste momento estamos na outra ponta do detector, e vocês veem outra vez as mesmas estruturas amarelas de suporte, o mesmo escudo contra a radiação laranja e o detector lá em cima. Mas vocês terem uma ideia do tamanho do detector... You have to go back. Este é o tamanho do detector. O detector é realmente mesmo muito grande, e é grande porque nós temos que medir partículas com muita energia, que vão muito depressa, e nós precisamos de ter campo magnético suficiente para que as suas trajetórias sejam curvadas e possamos medir a energia delas. Portanto, conforme nos formos andando para aqui, podem ter uma ideia da extensão do detector, ficando, exato, enfim, cabos e cabos e fibras, é um trabalho de muita paciência, e garantir que todas as coisas vão parar ao sítio certo. E as cores dos cabos também têm significado, certo? As cores dos cabos têm significado, é verdade. Normalmente coisas vermelhas são alta tensão, como por exemplo estes cabos aqui, são de alta tensão. Depois vocês estão a ver estes painéis aqui, são fibras óticas. As amarelas são fibras óticas, os azuis são cabos com muitas fibras óticas lá dentro. Cor de laranja também são fibras óticas. Tipicamente as fibras óticas são utilizadas para fazer sair dados do detector, porque deste detector nós temos são dezenas de terabits por segundo. O André está aqui a focar nos pés do detector, porque uma das coisas engraçadas é que, por exemplo, uma destas fatias em que nós estivemos a ver, que vocês viram, pesa 2000 e qualquer coisa toneladas. Mas se nós pusermos pressão nestes pés, 3 ou 4 pessoas podem empurrar, como se fosse assim uma espécie de efeito hovercraft. E então o que nós fazemos normalmente é, temos um guincho aqui em baixo, e este guincho hidráulico é usado para puxar as fatias para abrir a experiência. E essa é uma das grandes vantagens de CMS, é como são 11 fatias, nós podemos abrir várias vezes quando há a possibilidade. Inês está mesmo por cima de nós, não sei se vocês conseguem ver este buraco escuro, é o poço em cima do qual a Inês está a sorrir. Sim, está a sorrir, nós vemos a sorrir. Portanto, a Inês está ali mesmo em cima. Inês, podes bater com os pés no chão a ver se a gente... Não, não se ouve. Ok, nós vamos sair, já vamos ter acima contigo para nos despedirmos. Sim.
portanto eles agora vão voltar para aqui. Não se esqueçam de pegar nas vossas ferramentas que espalharam por aí. Exato. Eu sei o que é que o Zoltan pensa, não te preocupes, nós não deixamos nada fora do sítio. Vamos aqui buscar. André David, please don't leave any of these components in. Okay? That's what telling him. I'm not sure why you are repeating what Inês was telling us. Vocês têm alguma pergunta? Se quiserem aproveitar para perguntar o que vocês quiserem, pode ser de física, pode ser de informática, pode ser sobre as oportunidades que existem aqui no CERN. Nós fazemos muitas visitas sempre que é possível, por isso se vocês tiverem curiosidade, era como eu estava a dizer, podem vir mais na altura de dezembro e vocês conseguem ver outras partes do detector, que é bastante interessante. Sim, o detector tem muitos componentes, nós acabamos por não falar assim muito neles, mas eu só posso também dar assim uma descrição mais geral, porque lá está, eu não sou da área de física, mas, por exemplo, vocês têm a parte mais interior, que tem então o tal ímã solenoide, magnet solenoide, e depois tem, por exemplo, calorímetros. Estes calorímetros, existem dois tipos de calorímetros. O André trabalha num destes tipos de calorímetros, por exemplo, e o que eles fazem é eles... portanto, existem estas partículas todas a voar lá dentro do detector, não é? Que foram criadas destas colisões. E o que nós queremos é saber que partículas é que foram criadas. E para estudar isso, nós temos, estes, por exemplo, estes calorímetros que param as partículas e nós conseguimos saber qual a energia delas. Também temos um tracker que serve para saber a sua trajetória. E com estes componentes depois acabamos por conseguir estudar mais sobre estas partículas que foram criadas. Sim, acho que é mais ou menos isso que eu posso dizer sobre o detector e o trabalho dele. Portanto, é basicamente uma câmara fotográfica gigante. Espero que vocês consigam ouvir. Isto é o tipo de eletrónica que nós às vezes temos que fazer, assim, com vários fios. É uma grande, parece um ninho de ratos, mas também temos eletrónica mais organizada, como por exemplo aqui, toda uma série de cabos, todos bem organizados, e é neste sítio, é exatamente aqui neste local, que nós temos o coração, bom, o cérebro de CMS. Nós fazemos, o LHC faz colisões 40 milhões de vezes por segundo, e nós temos um filme que está a passar 40 milhões de frames por segundo, e o cérebro decide se deve ou não deve tirar uma fotografia de alta resolução. Nós só podemos tirar 100 mil fotografias de alta resolução por segundo. Quando tiramos uma fotografia de alta resolução, os dados vão em fibras óticas para a superfície e depois lá em cima há 20 mil computadores que, em vez de terem 3 microsegundos para ver se é ou não é uma boa fotografia, têm 20 milissegundos, que é uma eternidade em termos de computadores, para decidir se devemos ou não ficar com essa fotografia de alta resolução. Só podemos gravar 1000 fotografias de alta resolução por segundo, porque mesmo isso são 60 e tal petabytes por dia. Esta é a tua universidade. Ora bem, isto é uma universidade americana, Florida University, right? Universidade da Flórida. Espera aí. So, nós temos aqui placas feitas em Itália, que estas eu conheço-as. Temos aqui placas feitas em Espanha, em Madrid. E depois temos aqui em baixo toda uma série de placas feitas no CERN, placas feitas não sei bem onde. Global Muon Trigger deve ser Viena. Exato, Viena, Manfred. E estas também foram feitas no CERN. Portanto, há placas por todo, placas de eletrónica. Cada uma destas placas de eletrónica tem... há montes de eletrónica programável. Ora bem, Universidade de Los Angeles, Ohio State, nós temos muitos americanos, colegas nossos, INFN em Itália, Instituto Nacional de Física Nuclear Italiano. Há aqui coisas de todo o lado, porque CMS tem muitos institutos. E vamos embora, vamos para cima.
Estão a ver, o elevador tivemos que o chamar porque estava a menos 97 metros. Mas é rápido, que é só mesmo ali em baixo. Ok, Inês. Sim, nós agora também vamos perder-vos, que vocês vão entrar no elevador outra vez. Outra curiosidade é que, por exemplo, quando eles estavam a escavar toda esta área, foi encontrado umas ruínas romanas e até tiveram de parar a escavação e encontraram moedas e potes e coisas assim. E se vocês fizerem algum dia a visita cá, existem algumas fotos desses objetos que foram encontrados desse tempo. É bastante curioso o facto de terem encontrado. Mas depois eles conseguiram retomar a construção. Não consigo ver o que é que eles estão a mostrar. Nós já os vamos perder, quase certeza. Portanto, eles daqui a bocado já vêm ter connosco, já vão aparecer aqui, por isso pensem uma última vez se vocês têm questões a fazer ao André, ou se querem saber mais sobre como é que ele fez para chegar até aqui ao CERN. Não tem assim nenhuma coisa que queiram saber? Pois eu não sei se o André depois vai também pelo... Você consegue-vos mostrar, ou se vocês têm tempo para mostrar, o control room daqui do CMS, a sala de controle. Nós temos sempre pessoas a fazer shifts e são pessoas de vários institutos do CMS. Eu acho que eles devem estar quase aqui. E é sempre interessante ver estas pessoas a colaborarem todas juntas, de países tão diferentes e que pensam de maneira diferente. Eu não sei se vocês conseguem ver o André, mas ele já está na superfície, portanto é bastante rápido. Sim, o elevador só demora 1 minuto e meio. Não pode ir mais depressa, especialmente aí para baixo, senão arrebentava com os tímpanos das pessoas. Bom, era isto que eu vos queria mostrar. Se quiserem fazer uma visita, podem vir cá. Hoje, agora já temos visitas. Acho que há uma pergunta. Okay. É melhor a pessoa vir até aqui fazer pergunta para nós ouvirmos? Não consigo ouvir a pergunta. Qual é a partícula mais perigosa que já descobriram? A partícula mais perigosa? Sim. Ora bem. Qual é a partícula mais perigosa? A partícula mais perigosa? A maior parte das partículas não são perigosas. As coisas que são perigosas... O que é perigoso são as pessoas que andam à procura das partículas. Quer dizer, às vezes nem são bem as pessoas que andam à procura das partículas. São perigosas é outras pessoas que nem sequer sabem o que é que são partículas. Ora bem, muito melhor. Desculpa lá, eu tive que mudar de microfone. Estava aqui a ouvir um grande eco. Por isso é que... As partículas não são propriamente perigosas, sabes? Aliás, as partículas, em particular as partículas elementares, explicam-nos muito de como é que funciona o universo à escala infinitesimamente pequena. São as coisas mais pequenas que nós conhecemos na natureza. E depois, há muitas coisas que as partículas fazem que nós não conseguimos fazer de outra maneira. Por exemplo, quando tu fazes uma radiografia, estás a usar fotões, que são partículas de luz, e existem outro tipo de formas de fazer imagiologia médica, em que, por exemplo, há uma coisa que se chama tomografia de emissão de positrões, em que nos injetam um elemento radioativo e depois ele produz positrões, e produzindo os positrões nós podemos ver onde é que estão os cancros. Por exemplo, uma mamografia tem mais dificuldade em encontrar um cancro do que uma tomografia por emissão de positrões. Porquê? Porque a mamografia normalmente só vê a densidade do tecido, enquanto que um scan PET consegue ver a atividade das células. Portanto, nós sabemos onde é que estão células que se estão a reproduzir muito depressa. Mas há mais. Por exemplo, há uma infraestrutura que estava a ser desenvolvida em Portugal para fazer tratamento de cancros com feixes de partículas. Ou seja, a gente dispara o feixe entra na pessoa, mas vai depositar a sua energia a matar células cancerígenas lá dentro, não à superfície. Portanto, as partículas, eu não conheço nenhuma que seja perigosa, pelo menos se não forem usadas mal, que é como a maior parte das coisas.
É como ao conhecimento. O conhecimento tipicamente não é perigoso, exceto se for mal utilizado. Obrigado. Ok. Há mais alguma pergunta? Não? Podem bater palmas e ir para a formatura, provavelmente. Ok, muito obrigado. E se quiserem voltar a fazer uma visita virtual ou se quiserem fazer uma visita real, organizar uma visita de estudo, estejam à vontade. Tchau! André, muito obrigada! Obrigada a todos! O prazer é nosso.